Bom dia, galera, domingão. Vamos conhecer um outro campo chamado Dum Airsoft. Esse fica no Parque do Carmo, é um campo aberto. Bora pro jogo. Galera, chegamos no campo Dum Airsoft, certo? Pra mim, sensacional porque é pertinho de casa. Vamos conhecer aqui um pouquinho, né? A área de estacionamento. Eu tenho um amigo meu que mora ali na frente, eu vou buscar ele para vir jogar, certo? Aqui a parte, a gente já desce, já é parte do jogo. Nós vamos um pouquinho na lojinha para vocês conhecerem. Caso assim, não tem desculpa, quer participar do Airsoft? Vem, tem equipamentos para alugar, tem a lojinha, tem lanchonete, tem tudo, não tem desculpa. Levanta essa bunda safada daí e vem praticar um esporte, vem pro Airsoft, ó. A gente está entrando na lojinha do Dum Airsoft, tá? Ó, tem bastante produto, tem colete para vocês. Então não tem desculpa, vem jogar. Aqui você faz o check-in, o primeiro check-in, tá? A Edjane, já fiz amizade já. Ela mostra uma pulseirinha, tá? Para quem tem equipamento, já se só paga R$25, certo? E para quem não tem equipamento, vai alugar, como é que faz? A gente loca por R$55. Isso, então é assim, R$55 vem a egg, o colete e a máscara. Máscara e o óculos. Isso, vem o colete, não falei isso, vem a arma e o óculos. Máscara e o óculos, isso. Então o que acontece? Não tem desculpa, vem Mas jogar. tem locação de máscara também, se você quiser só a máscara. E tem locação de colete também. Sensacional. Então vem, bora pro jogo. Ó, pessoal, presta atenção. Não vai valer tiro de cima para baixo, tá? Daqui, nessa parte aqui, ó. Então o assalto não vai poder atirar nos caras na favela, tá? O único que vai poder atirar de cima para baixo agora é o sniper. Enquanto eu não fazer o CQB aqui em cima, só o sniper vai poder atirar de cima para baixo. Beleza? Então vocês estão passando, vocês vão poder olhar, vão poder descer as escadas normalmente. A partir do que você estiver no meio do escadão lá, aí vocês podem trocar tiro. De cima para baixo. Beleza? Do paredão para baixo. Tá? Progredir normal. Progredir até pelo bambuzal, beleza. Não pode dar tiro para baixo. Assalto, tá? Não assalto nem DML. Só o sniper para poder olhar nesses meios e atirar os caras embaixo. Beleza? Tá todo mundo entendendo? Agora o bicho vai pegar!
Morto. Vamos arrebentar esses roqueiros, porque aqui é funk, que merda. Aí, Patrick, essa missão é sua, tô do lado dos funkeiros aqui nessa porra. Para pa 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 pa. Pa para pa para pa para claque bum. Para pa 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 pa. Morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até a pop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vem Deus, DJ! Vamos lá! Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Pa para pa para pa para claque pum. Para pa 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 pa. Morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. É, porque no Dendê vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até a pop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vem um de AR-15 e outro de 12 na mão. Tem mais um de pistola e outro com 2 oitão. Um vai de uru na frente, escotando o camburão. Tem mais 2 na retaguarda, mas tão de croque na mão. Amigos que eu não esqueço, nem deixo pra depois. Lá vem 2 irmãozinhos de 762, dando tiro pro alto, só pra fazer teste. De Ina, Indratec, Pistol, Uzel de Winchester. É que eles são bandido ruim e ninguém trabalha. De AK-47 na outra mão a metralha. Esse rap é maneiro, eu digo pra vocês. Quem é aqueles cara de M16? A vizinhança dessa massa já diz que não aguenta. Na entrada da favela já tem ponto 50. E se tu toma um pá, será que você grita? Seja de ponto 50 ou então de ponto 30. Mas se for alemão, eu não deixo pra amanhã. Acabo com o safado, dou-lhe um tiro de pazã. Porque esses alemão são tudo safado. Vem de garrucha velha, dá 2 tiros e sai voado. E se não for de revólver, eu quebro na porrada. E finalizo o rap detonando de granada. Para pa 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 pa. Valeu! Pa para pa para pa para claque bum. Vem um de AR-15 e outro de 12 na mão. Vem mais um de pistola e outro com 2 oitão. Um de uru na frente, escutando o camburão. Vem mais 2 na retaguarda, mas tão de croque na mão. Amigos que eu não esqueço, nem deixo pra depois. Lá vem 2 irmãozinhos de 762, dando tiro pro alto, só pra fazer teste. De Ina, Indratec, Pistol, Uzel de Winchester. A vizinhança dessa massa já diz que não aguenta. Nas entradas da favela já tem ponto 50. E se tu tomar um pá, será que você grita? Seja de ponto 50 ou então de ponto 30. Esse rap é maneiro, eu digo pra vocês. Quem é
Morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até a BOP treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vem